toca para o Bugatti. Cruzelinha tem móvel, será aberta a contagem do Cruzelinha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos retomar então, foi antes do 1 que terminou, que eles voltaram a se mexer. Tá mexendo? Bom, teste. Vamos retomar então, hein? Pronto, aperta o botão vermelho aí. Vitória do Tarugo, acho, por resistência.